E aí galera, beleza? Seja bem-vindo a mais um vídeo. Agora mais um rolezinho de Honda Bis. Será que eu ainda vou andar no Renegade hoje? Tá com três ou é dois domingos que eu tenho que andar nos quatro, né? Vocês viram aí a trilha de Bros. Acabei de guardar ela, ó. Os pés ainda estão sujos ali. Esperar o motor esfriar, vou dar uma águazinha pelo menos no motor. Tirar aquela lama grosseira, né? Pra não deixar o motor amarelado e encardido. Quem chegou agora, meu nome é Brito Almeida, somos do Ceará. Temos Bis, Bros, Renegade, S10, eu filmo tudo. Praia, lama, natureza, carros novos. Amanhã é a Montana, na minha linha do tempo, né? Pra você aí, talvez daqui uns dois vídeos, três vídeos. Dois passarinhos caiu ali. E é isso aí, ó. Honda Bis Vinho, 2022. 814 rodados. A Bros já tá com 864, eu acho. S10 é High Country vermelha. 5 anos e meio, 31 mil quilômetros. O Renegade é preto, longitude de diesel. Vamos lá, dar um rolezinho na Bis. Testar o banco, né? Se realmente não esquenta tanto no sol. Eu acho que eu vou lá no arco com ela. Eu acho que não vou fazer trilha, né? É uma moto boa, pessoal. O escapamento é baixo, né? Se não tiver cuidado, se for pular uma calçada, né? Ou descer, ela bate, né? Aqui é ferro, a balança é ferro também. A Bros eu acho que é alumínio, tem um acabamento agora aqui cobrindo, né? Enfim, não é de raio, é aro liga leve. Vocês já conhecem, né? É uma moto da rua, mas quem souber manusear, ó, é valente. Gosta da redução dela aqui no pé, ó. Você dá uma barrufadinha e pisa pra trás, ó. Aí ela segura aqui no freio motor, ó. Tô invisível. Ó, ela arranca. É valente. Se você usar sem pena. Olha aí. Se souber manusear, dá pra fazer uma trilhazinha. Não dá pra pegar um buraco surpresa sem você ver, aquele buraco de repente, né? Aquela pancada seca, aí você... Ou o aro vai quebrar, ou empenar, ou você vai cair. Ó. A bicha pula. E aquele carro ali atravessado? Mais um acidente? Bateu numa moto, no mototáxi, parece. Foi no mototáxi. Eu quase pego na hora, viu? Se eu tivesse dobrado pra cá, tomara que esteja bem. Uma Bros. Se tivesse no Renegade, eu ia pegar a sombrinha pra botar pra ele. Pegar de um guarda-chuvazinha a sombrinha. Deve ter sido a pancada na hora, viu? Vai ficar bem, se Deus quiser. Se eu tivesse dobrado pra cá, não tivesse parado onde eu comecei o vídeo ali, né? Eu acho que eu tinha pego aqui na gravação. Não é que eu queria filmar, mas... Até que provaria quem tá certo, não sei, né? Quem tá errado. Não sei se é bom gravar. Lojas novas abrindo. Eu já saí de lá. Ainda tô pensando aqui lá em casa pegar uma sombrinha. Mas era pro pessoal
arrastar pra sombra, né? Assim. Aqui não é bom mexer, né? Que a perícia quer ver como é que tava e a ambulância vai chegar. Rapaz, trabalhando um domingo, rapaz. Aí aconteceu um negócio desse. Quebrar alguma coisa, um braço, não sei. Rodados. Ou seja, será que aqui tem água de coco? Eu parei aquele dia na cidade naquela árvore. Tá, tem gente, ó. Eu acho que foi mineral. Bora ver qual é que é. Tem uma sombra boa aqui para assistir, ó. Essa bichinha aqui, gente, já falei, né? Depois de 100 km de viagem, uma hora. Daqui pra Fortaleza 150. Fui muito chovendo, meia-noite. Olha uma Land Rover marrom. Com a escadazinha. O estepe atrás. Linda. Daqui pra Fortaleza 155. Depois que você chega nos 90, 100 km já percorrido, né? Essa bicha aqui fica um veneno, menino. Pelo menos a 125 que eu tinha. A primeira 125 prata. Tinha 100, né? Aí chegou a nova 125. Era um veneno, menino. Eu ia passando ali pela Redenção, pela Terra do Doutor e bum, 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 bum. Só pulando. 110, 120, ponteiro fechado. Direto, de subida, de descida. Eu não me vejo indo daqui pra Fortaleza na bis dessa. Não me vejo mais. Ô, o bicho bom é sombra, viu? Ó. Ai, que delícia. Galera, ele é gay, vocês vão ouvir? A ideia é bonzinho, não é disco atrás. Acho que dá pra regular já, arrochar mais. Eu acho que já tem 10 meses já, pensa. Vai fazer um ano. 822 rodadas, 3 horas e 17. Tá na reserva também. Eu tinha 60, botei 20 na Bros. Não sei se eu coloquei aqui. Vou botar 20 também. Aí,
60 menos 20 da Bros, fica 40, vou botar 20 nela agora, fica 20. Pra janta de noite. Aí alisei de novo. Ó o arco ali, ó. Vou dar uma esticadinha até lá em cima. Na Bros eu não boto 80, eu já acho muita carreira. Galera, o vento muito forte, tô gritando aqui. Bora ver se o microfone funcionou. Na Bros eu não boto 80, e aqui eu tô com 90 e querendo correr mais. Depois quero comprar luva, joelheira, cotoveleira, se eu for ficar com ela mesmo. Deus o livre cair. Ser melhor, né? O asfalto é duro pra tacar o joelho no asfalto. Tem um cara aí que tem um canal, eu não assisti mais. Ele sai com a bolsa, com a barraca. Anda 1.000 quilômetros, 2.000. Uma hora dessa, ó, 4:30, ele já tá se acampando. Faz a fogueira, dorme no mato. Uma pop, viu? Porra, que medo. É pra eu andar aqui, ó. Passar para o acostamento não. Estou puxando tudo aqui, ó. 91. Sem, ó. Tô nem deitado. Um vácuozinho é bom. 102. Aumenta pra 106. Baixei aqui a viseira no meio, né? Tem um óculos e tem a viseira. Baixei só o óculos. Olha, passar um buraco aí dessa Hilux aí, eu me arrebento. Um buraco assim de previsto, ela não aguenta não. Eita, vi longe, ó. Já tô na Fazenda Uai, Equador. Fazenda Equador, vim deixar aqui 20 quentinhos uma vez. Todo dia o pai do Juan vinha deixar aqui. Lá do Bombaião. Eu acho que eu gravei também pra vocês. Não sei nem se minha voz tá pegando aí. Tanto que eu gravo e ainda não tenho segurança. Olha uma trilha boa aí, ó. Celular tá no bolso ainda. 828 rodadas. Voltar. Tô indo mais longe. Devagar e devagarzinho. Devagarzinho.
Devagar, devagar tô fazendo. Eu deitei ali, mas deu medo. E a câmera não pega, não adianta nada. Voltar agora. Favor do vento, pode ser que eu corra mais. Imagina eu indo pra Fortaleza agora, pessoal. Ali em Pirangi, ó, cara, menino. Essa bichinha aqui com essa ferver, fica vendo nada, não tem quem segure. Pelo menos a que eu tinha aqui tinha o ponteiro, marcava 120. Ia fechado, né? Vou voltar, tá bom. Tô longe. Andei 10 km. Pode ter certeza que tô superando limites. Fiz a primeira trilha na Bros, fiz aquela segunda agora, né? Que pra mim tá com meia hora que eu fiz no vídeo passado, né? Eu ainda não sei como é que tá o microfone. Se tá pegando, se tá bom, se tá ruim. O microfone da Case nova, né? Primeira, ó, 50 por hora, 49. Segunda, olha aí como ela fica. Olha aí, 80 de segunda, cortou. Terceira. Aí, fecha 100, 100. 101, terceira. 102, quarto. Tô dizendo que ela corre? Será que eu fecho 110? Tudo conta, pessoal. Tirar retrovisor, deitar. 109, ó. 110, deu. Não é nem descida, viu? E tem vento ainda. Como é que o motoqueiro chama? Cabo enrolado. O cabo tá enrolado aí, ó. Gente, tô na reserva, tá piscando. Ah, Maria, o buraco desse vídeo firme, menino. Meia-noite, ó. Tchau, só outro. Olha, seu celular tá no bolso, tá? Eu odeio calção frouxa. Eu só usava calça. E só gosto de mesmo short e jeans, né? Mesmo sendo short, eu só gosto de jeans. Tô lagrimando aqui, tô vendo nada, tô gritando. Não tô vendo nada. Opa! Decido. Será que vai 112? 110, 11, 12, 13, 14, 15, 115. Eita, tô lagrimando aqui. O vento dos olhos. E é que eu tô de viseira. Galera, eita, eu superei meu limite, não tem condição não. Saí da cidade, flex também, será que aumenta a força com álcool?
olhar na internet. Qualquer coisa eu coloco uma legenda aí pra você. A Land Rover lá, ó. Tu é doido? Anda muito. A Yamaha, ó. O arco. Eita, eita. Vou parar aqui não. Queria testar o banco no sol e tudo, mas eu vou abastecer mais 20 ali agora. Eita galera, show, viu? Gostou do vídeo? Espero que sim. Já sabe, né? Não se inscreva, não deixe like. Vídeo 11, 18, 23 horas. Honda Biz Vinho 2022. 837 rodadas. Forte abraço, a gente se vê no próximo vídeo. Tchau, tchau. Ali também. Bora. 20 de novo. Eu quero ir de pôr de sala agora. É? Você tá de pôr de sala agora, só na pista mesmo. Só do domingo, é Mato Verme. É. Eu gosto de gravar pro YouTube, porque a câmera tá embaixo. O DC tem 15 nela. Tem um canal? É. Mas na bis, faltou um palito para encher. Vou parar aqui na sombra. Aí, faltou um palitinho. 838 rodado. Agora sim, valeu.